Tenho certeza que você já chegou nesse vídeo aqui querendo a seguinte resposta. Dá pra viver viajando? Dá pra viver de viagens? E sim, é lógico, eu tô aqui falando contigo, eu vivo de viagens, pessoal. E aqui nós vamos passar nesse vídeo hoje 7 formas de você viver viajando ou viver através de viagens, que é exatamente o que me levou a abandonar uma excelente carreira como engenheiro. Se não viu um vídeo aí no início do meu canal, você vai ver mal produzido pra caramba, né? Então sempre tem que dar um start, sempre tem que ter um começo, mas me fez abandonar uma carreira promissora, um salário bom pra viver de viagens. E hoje eu vou abordar pelo menos 5 que eu executo de fato, falando de todos os cuidados que você tem que tomar nesse tipo de carreiras, e 2 sugestões de aí ciclo social, pessoas que eu conheço que geram renda enquanto viajam, para viver o sonho da liberdade geográfica. E é justamente esse sonho de liberdade geográfica, poder viajar 4 vezes no exterior, pelo menos por ano, que me fez abandonar uma promissora carreira de engenharia, onde eu não tinha controle 100% do meu tempo, apesar do bom salário. Bom, e além de abordar essas fontes de renda, os cuidados com ela, fica até o final, porque vou te apresentar dicas valiosas para você não morrer na praia e sair na frente, bem diferente do que eu fiz. Mas olha só, vamos nivelar a expectativa aqui antes de tudo. Ah, e lembre de se inscrever no canal, isso é muito importante pra gente continuar entregando conteúdo de valor como esses aqui. Eu tô falando de trabalho, de fonte de renda, de felicidade, né, pessoal? Se inscreve no canal, não custa nada. Vamos lá. Não existe dinheiro fácil, tá? Vamos alinhar a expectativa. Eu passei 15 meses sem ganhar dinheiro, não quer dizer que esse vai ser o seu caso, até porque esse vídeo já vai te ajudar um pouquinho até o projeto dar certo. E você vai ter uma série de decepções, você vai ter altos e baixos, você vai ter que, em um certo ponto, estruturar equipe, cuidar de pessoas, as pessoas vão sair, você vai ter que contratar outras. Então, nada é fácil, não existe dinheiro fácil, você sair clicando aqui, aposta tigrinho, não. Esse vídeo aqui é totalmente pé no chão, mas ele mostra que é possível, afinal, eu estou vivendo isso. Então, vamos lá. Primeira forma, infoprodução. Cursos, mentorias, consultorias. E lembra, eu trabalho com cursos mostrando às pessoas como viajar mais barato, ou então realizar o sonho, por exemplo, de fazer a primeira viagem em classe executiva, deitadinho, assim. Daqui a pouco vou mostrar um pouquinho do meu curso por dentro. Mas você pode, sei lá, ensinar a fazer tricô premium enquanto você tá lá na Tailândia. Então entenda que não necessariamente o que eu tô falando aqui é só para você trabalhar com viagem, mas também trabalhar viajando, ok? E a infoprodução, os produtos digitais são uma excelente fonte de renda, mas não se engane, não é fácil. Por favor, se você tá aqui já com aquele pensamento, olha, vendedor de curso, cara, se eu te ensino a viajar numa executiva que custa 50 mil reais por 2 mil reais, 3 mil reais, não tem nenhum problema eu estar vendendo esse curso, porque eu estou fazendo uma transformação na vida das pessoas. O que ela me paga pelo curso é irrisório perto do que ela tem de benefício. A economia nesse tipo de passagem é então um sonho que ela nunca imaginou que ia realizar. E aí você pode ter uma série de subprodutos nessa infoprodução. Então você pode ter um curso gravado, pode ser um curso pequeno para dores específicas. Então um curso que ensina os hacks de viajar para a Suíça, que é um país complexo, tem muitas rotas, aqueles trens panorâmicos ali. Minha próxima viagem é pra lá, espero que tenha vídeo no canal. E não é fácil organizar uma viagem pra Suíça. Por que que você não pode economizar o tempo das pessoas que gastam 5 dias pra preparar uma viagem, como foi meu caso, e por 100 reais, 200 reais, você já entrega tudo de mão beijada? Sim, cursos são feitos pra reduzir o esforço dedicado pra uma transformação, pra um certo aprendizado, pra um certo resultado na sua vida. Nesse caso da Suíça, você economizaria o tempo da pessoa, que ela poderia estar usando pra ganhar renda, você entrega mastigadinho para ela consumir em minutos e economizar dinheiro. Qual é o erro disso? Você deve monetizar o seu conhecimento. Mas também podem ser consultorias com análise, por exemplo, de um panorama de um cliente. Vamos supor, eu tenho um curso que é completo, milhas, cartões, emissões, mas o cara só quer um upgrade de cartão para pegar a sala VIP limitada, mesmo sem ter renda compatível para esse cartão. É possível, tá? Posso cobrar uma horinha para resolver essa dor específica. Então, consultoria também é uma ótima. Mentoria com dedicação exclusiva. Então, eu, por exemplo, tenho um produto aqui, Up Travel, dedicado para pessoas que querem viver de viagem, estruturar um negócio aí já bem mais detalhado, né? Que a gente está acompanhando essas pessoas na estruturação, alavancagem e crescimento de seus negócios.
Então, um ticket mais alto, mas que a gente vai garantir que a pessoa vai ali, ó, no caminho certeiro, sem cometer os erros, né, que me fizeram passar 15 meses sem ganhar dinheiro. Além disso, eu tenho, por exemplo, grupos de alertas de promoções, de oportunidades. Pensa agora você que trabalha com trabalho remoto. Você pode passar oportunidades de empregos de trabalho remoto. Dá para monetizar esse conhecimento e não tem nada de errado nisso. Editor, vamos mostrar aqui na tela. Então, por exemplo, aqui, ó, meus cursos. A comunidade é o mais completo, mostrando milhas aqui desde o zero, a parte de cartões, a parte de emissões, tabelas fixas, executiva, tem até aluguel de carro. Gente, se isso daqui pode fazer uma pessoa economizar milhares de reais pro resto da vida, o que que tá errado vender isso? Então, é um ganha-ganha. Você cobra um preço acessível por isso. Inclusive, se você quiser, entra aí na lista de espera da minha comunidade, quem sabe faz sentido para você. E a pessoa vai economizar milhares de reais. Então, infoprodução é um excelente meio para você viver viajando ou viver de viagem. Mas atenção, isso depende de criação de rede social, construção de audiência, uma estratégia de marketing por trás. Não é só abrir um stories e achar que as pessoas vão comprar. Você tem que desenvolver relação de confiança. Enfim, não é o ponto desse vídeo aqui, a gente vai abordar as áreas só. Forma 2, agência de viagens. E aí, hoje, com esse ensinamento amplo sobre milhas, tá cada vez mais comum agências que operam com conhecimento de milhas, emissões com milhas, mas também tem as agências que trabalham no chamado, vamos dizer, turismo tradicional, com operadoras, consolidadoras de turismo. Mostrando aqui pro editor novamente, não tô aqui com o sistema da minha agência, se você pode trabalhar de qualquer lugar, além de que viajando você vai ter muito mais conhecimento de causa para dar oportunidades e auxílio, um diferencial ao seu cliente. Então aqui, ó, nesse momento a gente está com a equipe aqui com mais ou menos quase 1 milhão aqui entre cotação, aprovações e reprovações, né? Lembrando, gente, isso é faturamento. Lembra, você tem que pagar equipe, tributo, sistema, funcionário, né? Não é tudo que você ganha, vai direto pro seu bolso. Novamente, nada é fácil. Beleza? Outra coisa que você pode trabalhar, YouTube. Mas aqui um ponto importantíssimo, afinal, eu prometi entregar para vocês cuidados também, né? Não acho que você vai ficar rico do YouTube de uma hora para outra. YouTube é um trabalho de longo prazo. Considere entrar aqui e permanecer por 3, 5 anos até seus vídeos engrenarem e começarem a te dar receita. Mesmo assim, a receita não é grande. Então, a ideia é que você plugue o YouTube com outros empreendimentos, conforme eu faço aqui, com os cursos, com a agência, com afiliados e por aí vai. Mas sim, tem gente gigante no YouTube que ganha uma baita receita, mas garanto, a receita deles é muito maior com outros produtos. Além que o YouTube também é visibilidade de marca, pode ajudar inclusive em pubs. Bom, já dando aqui, né, o spoiler, eu já falei, programas de afiliados. Então, por exemplo, Rent Cars, um dos portais aí de aluguéis de carro que busca locadoras no mundo inteiro. Você pode se afiliar ali e ganhar a cada reserva feita no seu link 20 a 25%. Seguros promo, essa eu gosto muito de trabalhar, seguro viagem, tá na descrição do vídeo também, se você reservar no meu link. Além de ganhar desconto, eu ganho comissão. Uma empresa super confiável, reputação excelente lá no Reclame Aqui. E uma comissão, podemos chamar de gorda, né? Uns 25%, é bem legal, dependendo do seguro viagem contratado. A Amazon também. Então, você está fazendo um vídeo aqui sobre mochilas, sobre drone, e coloca seu link de afiliado da Amazon. Se a pessoa compra no seu link, e lembra, quando ela consumiu seu vídeo no YouTube, provavelmente ela já está confiando em você e ela tende a comprar sim nesse link. Então, dá para você fazer uma renda como afiliado. Forma 5, publis, pessoal. Mas cuidado, tem gente que confunde a publi de ganhar dinheiro com publicidade, então se associar a marcas para divulgar o serviço delas, com parcerias que vão reduzir custo. Vamos diferenciar. Publi é o que estão te pagando pela publicidade. Então chega uma marca aí grande como, sei lá, Sandal, né? Aqui, Gunas Frais. Eles vão pagar 10 mil reais para um conjunto de anúncios, é um combo de Reels, Stories, Posts, que seja. Aí vai depender do pacote contratado, como você negociou. Outro são parcerias, então você se associa a um hotel e ganha uma hospedagem de graça pela divulgação do trabalho. Lembre, essa foi uma das grandes ilusões do meu início de carreira. Isso só reduz custo, isso não paga conta. Então, a forma de ganhar são pubs. Entenda novamente, o poder das redes sociais está sempre aparecendo. Lembra, você tem que estar sempre aparecendo. Então, é um trabalho, é uma obrigação. Nada é fácil. Esse vídeo é pé no chão. Vou prometer fantasia para você. Outro, agora já que eu não
não domino 100%, mas eu contrato essas pessoas, eu sei que elas vivem assim, freelancers. Então a gente tem plataformas que você pode divulgar seu portfólio, como Workana, 99 Freelas, você pode utilizar até o LinkedIn, e aí trabalhadores do ramo digital, como por exemplo, social media, designer, editor de vídeo, gestor de tráfego, até mesmo fotógrafo, né? Você pode fazer parcerias com estabelecimentos dos lugares que você está visitando. Enfim, você pode trabalhar com freelancer, com vários outros artifícios de forma a fazer sua vida viajando e pode divulgar seu trabalho nessas plataformas, muitas vezes ser contratado online. Outra possibilidade, pessoas que trabalham com empregos remotos. Então, podem trabalhar aí como na modalidade home office. Tem como você fazer um filtro disso no LinkedIn. E aí, você pode trabalhar, por exemplo, as grandes carreiras em alta aí, programador, desenvolvedor de softwares, pessoas que às vezes ganham em dólar, euro, e podem ganhar em qualquer lugar, desde que entreguem o seu trabalho. E agora, para finalizar aqui, se está curtindo esse vídeo, por favor, deixa o like, assim você ajuda as pessoas a decidirem melhor sobre a carreira delas, às vezes viver de viagens, né? Então coloca o joinha aí, porque o YouTube vai entregar mais esse vídeo e você tá te ajudando também, beleza? Dicas importantes pra gente finalizar. Gente, em quase tudo que eu falei aqui, rede social é uma vitrine de divulgação dos seus produtos e serviços, é um ponto de construção de audiência e até um canal de venda. Então trabalhe com redes sociais. Não precisa ser todas, às vezes escolhe uma ou duas, mas trabalhe todo dia nas redes sociais. A forma de você alcançar o máximo de pessoas ao menor custo. Cuidado também, entenda que suas viagens daqui para frente serão diferentes. Novamente, não é uma vida de ficar coçando o saco ali na Tailândia. Você vai passar a ter uma vida que você está viajando e trabalhando. Ou seja, tem acontecido comigo, minhas viagens são mais longas para permitir que eu continue meu trabalho, mas também curtindo. Eu não faço mais aquelas viagens relâmpago. E tá tudo bem, não confunda, você vai mudar o estilo de viagem. Beleza? E o mais importante, comece acima de tudo. Você não sabe se vai gostar dessa carreira, então você tem que sentir na pele. Além disso, à medida que você pratica, você vai se aperfeiçoando em cada uma das tarefas. Espero que tenham curtido esse vídeo um pouquinho diferente, um pouco de bastidores de Gunas Praias e um pouco de ajuda para vocês no sentido profissional. Se curtiu, deixa seu like. Não se esquece de se inscrever no canal, você ajuda muito com isso e ativar as notificações também. E nos vemos até a próxima. E depois me conta aqui se de fato eu te ajudei nesse vídeo. Valeu!